Comunhão. Hoje ouviremos uma palavra através do teólogo, o pastor André, um amigo. Ele nos ministrou já hoje de manhã, também às 17 horas. Já quero chamá-lo aqui acima, já à frente. E estamos iniciando a nossa escola de teologia, o nosso ID avançado na teologia. E já há um ano estamos elaborando essa escola, sonhando com essa escola. Estamos já com o livro pronto. Vai ser um livro da própria Igreja de Itaquera, de teologia, né, onde nós vamos fazer uma teologia média aqui, onde nós vamos abrir, é claro, para outros líderes de outras igrejas e aqui para a própria igreja também, para nós crescermos com a Bíblia. Né, nós vamos crescer na graça e no conhecimento. E nós queremos ouvir uma palavra. No final ele vai estender um convite aos irmãos que querem estudar, né, que se aprofundar na Bíblia com a teologia. Ele vai dar uma explicação rápida como que a gente faz, mas antes disso ele vai ministrar a palavra de Deus aos nossos corações. Amém? Então, não precisa levantar, só fecha os seus olhos, sentado mesmo. Ó Pai, nós queremos orar e eu quero apresentar o teu filho para que o Senhor possa usá-lo mais uma vez. Mais uma vez, fala com a tua palavra. Ela é poderosa, Senhor. Ela não volta vazia. Ela é como uma espada afiada que penetra na divisão da alma e do espírito. Alcance os irmãos que estão aqui. Alcance aqueles que estão nos assistindo, que vão nos assistir. Que a tua palavra seja reveladora, Senhor, seja atual em cada coração, em cada vida, Senhor. E ela cumpra o seu propósito, em nome de Jesus. Use o teu servo para a tua glória, em nome de Jesus. Amém. Amados, aceitem a paz do Senhor. Peço que vocês abram a Bíblia no livro dos Juízes. Livro dos Juízes, capítulo 13. Olha, fazia um tempo que eu não passava um domingo assim tão intenso e abençoado, viu, irmãos? 9 da manhã, 5 da tarde, agora às 19. E vendo tanta coisa boa, né? Celebração da vida. Tivemos, o que eu vi hoje aqui foi a celebração da vida. Não é, amados? Coisa boa. Como é bom estar reunido junto com o povo de Deus, gente que tem sede por Deus, gente que acredita que há um Deus verdadeiro, vivo, um Deus que está acima de tudo e de todos. E a despeito de toda a desgraça desse mundo, a gente acredita numa restauração completa, não só das nossas vidas, mas de toda a humanidade. Louvamos a Deus pela vida do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que continua salvando, operando, libertando, alegrando corações, alcançando vida, restaurando o matrimônio. É uma coisa linda o que Deus está fazendo. E, aliás, que Ele sempre fez. Ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Ele é aquele que não tem mudança nem sombra de variação. Uma coisa linda, né? Há quase 19 anos... 19... Estou esquecendo as coisas. 19... 99 para 18, né? 18 para 19 anos, eu entreguei minha vida a Cristo e é muito bom servir a Deus, irmãos. É muito bom servir a Deus. As dificuldades a gente tem, como todo ser humano tem nesse ambiente de sofrimento, de adversidade, né? A gente não está isento de nada daquilo que as pessoas que não conhecem nem servem a Deus sofrem. Nós sofremos da mesma maneira e às vezes até mais ainda. Porém, nós temos a convicção de que a vida, ela transcende essa vida. De que, e a despeito de todas as dificuldades, nós temos uma esperança viva. O Evangelho tem um tripé, ou seja, são três pontos que o Evangelho se apoia. 1 Coríntios capítulo 13 está escrito isso, se não me engano, verso de número 13 também, 12 ou 13, que vai dizer que existe a fé, o amor e a esperança. É o tripé do cristianismo. São as verdades teologais que nós chamamos, né? Ou seja, a mensagem do Evangelho se apoia na fé, na esperança e no amor. Olha que coisa linda, irmãos. Não é? É por isso que se você, de repente, entrou aqui meio desesperançoso, eu acredito que Deus tem uma mensagem de esperança para a tua vida. Eu não tenho dúvida disso.
E eu quero compartilhar com vocês, então, esse texto de Juízes, capítulo de número 13. Quero ser breve e bem objetivo aqui, compartilhando com os irmãos. Já agradecendo a Deus e antecipadamente ao pastor Moisés por essa oportunidade de estar esses três cultos, né, compartilhando com vocês a palavra de Deus. Eu louvo a Deus por tudo isso. Quem achou o Juízes 13, diga achei. Coisa boa. Diz assim, irmão, do verso 2, eu vou ler do verso 2 ao 5, e depois eu vou dar um salto, o verso 24 e 25, mas é tudo o mesmo capítulo, tá? Então, verso 2, Juízes 13, verso 2 ao 5, e depois eu vou dar um salto para o 24 e 25, que é o final do capítulo. Diz assim, havia um homem de Zorá, da tribo de Dan, cujo nome era Manoá. A sua mulher estéril, não tinha filhos, e o anjo do Senhor apareceu a esta mulher e disse-lhe, eis que agora és estéril e nunca tens concebido. Porém, conceberás e terás um filho. Agora, pois, guarda-te de que bebas vinho ou bebida forte, nem comas coisa imunda. Porque eis que tu conceberás e terás um filho, sobre cuja cabeça não passará navalha. Porquanto o menino será nazireu de Deus, desde o ventre, e ele começará a livrar Israel da mão dos filisteus. Verso 24. Depois teve esta mulher um filho, e chamou seu nome Sansão. E o menino cresceu, e o Senhor o abençoou. E o Espírito do Senhor o começou a impelir de quando em quando para o campo de Dan, entre Zorá e Astaol. Amém. Amados, o que eu quero compartilhar com vocês é a história, na verdade, de alguns personagens, quatro ou cinco, contando com Sansão, cinco personagens bíblicos, chamando a atenção que a Bíblia, ela é uma história, na maioria dos seus personagens, de gente improvável, de gente que seria tirada, na verdade, se fôssemos levar os critérios humanos para pessoas que seriam indicadas para o sucesso, indicadas como pessoas exemplos, inclusive. A gente percebe que a Bíblia, eu vou aqui deixar a Sansão, que eu vou voltar no final, a gente percebe que a Bíblia, desde o Gênesis, desde o começo da história humana, vem trazendo exemplos para nós. E eu acho interessante isso, porque a Bíblia, ela é um livro de arquétipos. O que isso quer dizer? Quer dizer que as pessoas que estão lá inseridas, as pessoas que são todas elas reais e humanas, e não são pessoas extraordinárias, pelo contrário, são todas pessoas ordinárias. Tá certo? Não no sentido pejorativo daquela palavra que a gente usa, ou a gente não usa, né? Crente não usa essas palavras para ofender ninguém, né? Você é um ordinário no sentido pejorativo. Mas no sentido humano, nós pertencemos a uma mesma ordem. Todos nós somos banais, fútil. Todos nós somos ordinários, nesse sentido humano. Todos nós somos limitados. Todos nós temos as nossas limitações. E não só isso. Todos nós somos feitos da mesma matéria. Eu acho, assim, curioso quando uma pessoa ela pensa que ela é superior a outra pessoa só porque, de repente, ela possui uma habilidade, um talento, uma capacidade intelectual, de argumentação, ou bens, ou posição social, ou que possui qualquer outra coisa, fisicamente, inclusive, alguns, né, acham que porque fisicamente são mais privilegiados de uma forma ou de outra, se sentem superiores. Nós pertencemos a uma única raça, só existe uma raça, que é a raça humana. E o ser humano, ele pode estar cheio de saúde, pode ter todos os recursos do mundo, todos os recursos que você pode imaginar, mas ele tem a mesma fragilidade de qualquer outra pessoa. Se romper um vaso capilar no seu cérebro, ele já tem dificuldade de caminhar. Já não fala mais, não é? A gente poderia pegar várias histórias de atletas, homens intelectuais, pessoas que foram, nos anais da história, registrados como grandes homens que influenciaram, inclusive. Não estou nem tomando aqui o mérito, se positivamente ou negativamente, mas entraram para a história. E esses homens, muitos deles que se ensoberbeceram, nós percebemos que acabaram a sua vida humilhado, porque a Bíblia diz, aquele que quer se exaltar, Deus o abate, mas a humilde Deus dá graça. Então a gente percebe que todos esses homens da Bíblia eram homens ordinários, Jacó, que é o que eu quero começar. Segundo as leis da época, segundo a tradição da época, segundo o seu contexto cultural e histórico, Jacó, por ser o segundo filho, ele era gêmeo, mas ele nasceu, né, no segundo momento, não tinha direito de primogenitura. O direito de primogenitura era a garantia que o filho tinha de receber a herança e de prolongar, na verdade, aquela descendência que o pai, ou seja, a hereditariedade era a responsabilidade e privilégio desse filho que era o primogênito. Porém, nós percebemos
que Jacó, ele, embora fosse um crente que, se a gente fosse avaliar hoje, mas era um crente assim, meia boca. Será que tem esse negócio? Um crente assim, enrolado. Um crente assim, meia pataca, como diz na minha terra. Um crente 171. Pense num crente enganador, irmão. Né? Chavequeiro. Num crente que enrolava todo mundo. Era Jacó. Era esse homem atrapalhado que usava meios que não eram aprovados por Deus. Mas a questão que eu acho interessante é que Deus nunca aprovou os meios de Jacó. Que eram meios ilícitos, ilegais, imorais. Engordava, não. Era só imoral e ilegal. E a gente percebe então que Jacó, ele tinha uma sinceridade no coração. E Deus levava em conta isso. A sinceridade e a honestidade de Jacó. O caráter de Jacó precisava ser moldado, precisava ser trabalhado, precisava ser transformado. Mas Deus via em Jacó algo que ele procura em todos os seres humanos, a sinceridade, a honestidade, a verdade. É por isso que quando Esaú vai buscar com lágrimas, depois, né, que tinha percebido que perdeu uma vantagem, e aí não acha, porque havia nele um remorso de ter perdido uma vantagem, uma posição. Mas não havia nele sinceridade e desejo pelas coisas espirituais que havia em Jacó. Então Jacó era, embora esse irmão que a gente olha assim e fala, mas que irmão atrapalhado, ainda não tem um caráter, não é meio enrolado. Mas Deus abençoa muitas vezes a vida dele, não porque ele faz, e sim pela sinceridade do coração. Porque se Deus fosse tratar e nos abençoar, à medida, ou pela posição que a gente estaria diante de Deus, de perfeição, irmão, de fidelidade, já pensou um negócio desse? Quem seria abençoado aqui? Ninguém. Quem seria abençoado por Deus de fazer tudo corretinho? Só depois de fazer correto que Deus ia abençoar. E eu não estou estimulando ninguém que viva uma vida torta. Não é isso. Eu só estou dizendo que Deus se relaciona conosco através da graça. Graça é tudo o que Deus faz e o que Deus doa. E nós não merecemos nada e não fizemos nada por merecer aquilo. É a graça de Deus. É a bênção de Deus. É a bondade de Deus. E Jacó, então, ele nasce desfavorável para aquela situação de ser escolhido como uma pessoa que daria sequência à hereditariedade de Abraão. Porém, eu acho interessante que quando Jacó se encontra com Deus, a sua vida é transformada. E a partir disso, sim, Deus começa uma nova história neste homem, que nasceu com tudo desfavorável. Nasceu não para vencer. Segundo a ótica humana, nasceu com tudo que tinha contrário a ele, segundo as probabilidades. Ele contrariava as estatísticas. Depois você vai ver se está se identificando com isso. Tem outro personagem, que é o Gideão. Ele também nasceu de uma maneira, em um momento histórico de Israel, onde havia uma crise nacional, uma crise espiritual, e uma crise, inclusive, econômica. Onde Gideão, ele estava se escondendo para ver se, pelo menos, conseguia manter o alimento da sua família. Aparece um anjo para ele e diz: varão valoroso, o Senhor é contigo. E ele olha para aquela situação e diz: como o Senhor é comigo? E a gente vive nessa situação. Então Gideão vive num contexto totalmente desfavorável. Não havia nada que contribuísse para que Gideão pudesse, inclusive, ter a esperança de que as coisas iam melhorar. Mais ou menos uma situação que a gente vive no nosso país e no nosso mundo, irmãos. Não é? Desanimador para aquele que avalia essas coisas humanas. E Gideão, então, ele tinha tudo para desanimar. Ele estava passando uma crise. Mas a crise, irmãos, faz parte da nossa vida. Tá certo? A crise faz parte do processo em nossa vida. Não é coisa estranha quando a gente passa por crises. É um processo onde nós estamos por Deus sendo trabalhados. A crise nos traz oportunidade. A crise, na verdade, da crise, a palavra crise, derivam duas palavras. Uma é crisol e a outra é crisálida. O crisol, Provérbios, inclusive, vai ter um versículo que vai dizer que o forno purifica a prata e o crisol, o ouro. O crisol era uma espécie de cadinho, uma espécie de recipiente, onde era colocado o ouro, o metal derretido, e ali nesse processo ele era purificado. Onde se extraía toda a impureza naquele metal, e só era deixado a própria essência, que é o ouro, que é a essência do que o metal é, e toda a pureza, então, era tirada. Nós aprendemos que nas crises, então, nós somos por Deus purificados. Eu fico, às vezes, pensando, irmão, e olhando, e já pensei isso quando eu vi o meu filho,
muito tempo atrás, e eu dizia assim: eu não quero, Senhor, que meu filho passe pelas coisas ruins que eu passei. Eu não quero que meu filho passe pelas privações que eu passei. Eu não quero que meu filho sofra as coisas que eu sofri. Mas Deus foi me ensinando e me fazendo entender que o que eu sou hoje é fruto, é resultado, deriva dos processos que moldaram o meu caráter, que foi o sofrimento, as privações, as angústias e as dificuldades. Amados, como tem capacidade a adversidade na nossa vida de nos melhorar, de nos transformar? Como é bom quando a gente entende que os processos na nossa vida, sejam eles diretos por Deus, sejam eles até mesmo por consequência desse ambiente de pecado que a gente vive. Mas quando a gente entende isso, a gente é transformado, a gente se torna uma pessoa humilde, a gente se torna uma pessoa mais sensível, mais compreensível, com compaixão, generosa, entende a dor do outro, porque a gente sabe que no sofrimento, e o sofrimento nos iguala, irmãos. O sofrimento nos mostra que nós somos ordinários. E extraordinário é Deus, que apesar da nossa ordinariedade, nos usa de uma maneira extraordinária. E aí a gente percebe que Gideão passou por uma crise. E a crisálida, que deriva da crise, a crisálida é o nome do casulo da lagarta, né? A lagartinha entra no casulo, o nome daquela sepultura da lagarta é crisálida. A lagarta, ela passa por uma metamorfose, um negócio, irmãos, impressionante. Olha só, aquele ser asqueroso, nojento, feio, que é a lagarta, se rasteja. Olha que coisa horrível, né? É um verme. Mas quando passa pela crise do túmulo, da sepultura, do casulo, é por Deus ali transformado e sofre uma metamorfose. E sai daquele processo como um ser admirável, com possibilidades de voar. Antes rastejava, agora voa. Agora é um inseto de admiração e de beleza. Então, nos processos de crise, onde Deus vai trabalhando o nosso caráter, é aí que a gente vai ser por Deus embelezado no seu caráter e na nossa vida. É onde nós vamos ser moldados. Então, não se assuste se coisas estranhas, quer dizer, estranha, porque você não foi avisado antes pela Bíblia, porque se a Bíblia tivesse avisado, você saberia que isso não é estranho. 1 Pedro capítulo 4, verso 12, 13 e 14, amados, não estranheis a ardente prova que há de vir sobre vocês, como se coisa estranha vos acontecesse. Antes, glorificai a Cristo. Se pelo nome de Cristo vocês são vituperados, bem-aventurados sois, porque sobre vocês repousa o Espírito da glória de Deus. É um processo natural. Precisamos voltar à teologia do sofrimento, que está sendo esquecido nos nossos dias. O Evangelho não é a privação do sofrimento, não é o livramento do sofrimento, é o livramento no sofrimento. É na angústia que Deus se faz presente, é na dificuldade que Deus se faz presente. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia, pelo que nós não temeremos, ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, ainda que as águas rugem e se perturbem. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário da morada do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus ajudará a romper na manhã. As nações se embraveceram, os reinos se moveram, mas ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco, Deus de Jacó é o nosso refúgio. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Serei exaltado entre as nações, serei exaltado entre a tua vida. O Senhor dos exércitos está conosco e o Deus de Jacó é o nosso refúgio. Amados, Deus nos trouxe aqui nessa noite. Glória a Deus, louvado seja o nome de Jesus. Deus nos trouxe aqui nesta noite para nos mostrar que Ele nos escolheu e que essa situação que a gente passa e que essa dificuldade que a gente passa e ainda que a gente vai passar, que a gente nem imagina, isso é um processo de Deus. E talvez isso seja o trabalhar de Deus para te manter aí, irmão. Porque quem não sabe o que é sofrimento da vida se ensoberbece. Não tem como a gente influenciar ninguém se a gente não passou os processos da vida. Não tem como eu entender a desgraça, o drama, a miséria humana, se eu não passei por isso e fui resgatado por Deus. É por isso que só pode influenciar quem foi influenciado pelo Espírito Santo. É por isso que só pode estimular uma pessoa que tenha uma vida de santidade quem foi transformado nesse processo. E aí o Gideão passou por isso, irmão. E aí no final de tudo, vocês sabem a história. Não quero aqui nem prolongar. Agora um outro homem que eu acho interessante, que é o Jefté. Jefté,
ele nasce também, como os outros, de uma forma totalmente desfavorável. Ele nasce como fruto de um relacionamento promíscuo do seu pai. A sua mãe era uma prostituta. E era tido então como filho bastardo. E aí os seus irmãos o expulsam, manda para fora de casa, esse bastardo não vai dar com a gente. Esse bastardo a gente não quer aqui. Esse filho de uma meretriz, nós não queremos aqui. E mandaram ele para longe. Mas houve uma dificuldade em Israel, onde eles estavam precisando de um líder, de uma pessoa que encabeçasse aquele fronte de batalha. Lembraram de quem, irmão? Do bastardo, do filho da prostituta, do irmão que para eles era rejeitado. Lembraram que ele tinha virtude. Lembraram que Deus tinha dado para ele alguns dons e talentos. Lembraram que esse homem, ele tinha algumas qualidades. E ele era desprezado, sabe por quê? Puro preconceito. É porque as pessoas, esses irmãos, achavam que eles mereciam. E Jefté não, porque era fruto de um relacionamento que era promíscuo. Eu vejo, irmãos, que a Bíblia Sagrada tem uma mensagem grandiosa, que é a mensagem da restauração. É a mensagem onde todo e qualquer ser humano, na sua miséria, ele pode ser pego por Deus e transformado a ponto de um ladrão ser uma pessoa que trabalhe e seja generosa e tenha para dar para as outras pessoas. A ponto de uma pessoa que é fruto, inclusive, de um estupro, seja um homem de Deus que abençoará muitas pessoas. Deus, ele pega aqueles que estão no lixo, na sarjeta, existencial, na miséria, drogados, mentirosos, gananciosos, gente ruim, e transforma esse coração e faz dele e dela uma filha de Deus, uma bênção para a humanidade, um canal de bênção para a sua família. É isso que Deus faz, é a mensagem da restauração, e chamaram Jefté. E Jefté, ele foi o canal de Deus, o guerreiro, o líder e o juiz em Israel. Um outro homem, irmão, chamado Mefibosete. Ele também, logo menininho, logo pequeno, de colo, houve uma batalha em Israel. E o que aconteceu? A sua babá pega-o e vai fugir com ele, para não matá-lo, porque ele era filho do Jonatas, não é? Era da realeza. E num descuido, num apavor, num desespero, o menino cai dos braços da babá. E ele quebra as duas pernas. E o menino, para o resto da vida, fica ali impossibilitado de andar. E eu acho interessante que ele se isola numa terra e fica esquecido por muito e muito tempo. Muito e muito tempo. E aí Davi, depois de uns anos, assume o reino, é rei. E ele tinha feito uma promessa para Jonatas, que diz que abençoaria toda a sua casa. Eles fizeram um pacto de amizade. E aí quando ele assume o reino, aquela paz em Israel, ele pergunta, não há mais nenhum filho de Jonatas para que eu abençoe? Assim, lá em Lodebar, lá numa cidade esquecida, sem pasto, lugar difícil, periferia, lugar que ninguém quer morar. Ela chama ele para cá, aí vem, irmão, Mefibosete, achando que Jonatas ia fazer algum mal para ele. E diz assim, quem sou eu, um cão morto, para que venha até a ti? Ele disse, não, não é não? Deus olha com outros olhos para você. Você vai sentar aqui na mesa do rei. Porque Deus, amados, ele não contabiliza isso que a gente contabiliza. Deus, ele não olha com o olhar que a gente olha as outras pessoas. Deus, ele vê todos. E todos têm o valor igual. Se Jesus viesse aqui e morresse, dentre nós aqui, se houvesse só uma pessoa que reconhecesse o seu sacrifício, eu quero dizer para você, Jesus viria da mesma maneira. Sofreria naquela cruz só por você. Não é pela multidão. Não é pelo resultado da multidão. É pela tua vida. Cada um que aqui está pessoalmente. Deus tem um profundo interesse com a tua vida, com a tua história. É por isso que ele te trouxe aqui hoje, para te falar que te ama, que você é único, que você tem valor sim. Ainda que a tua família te despreze, ainda que a sociedade te despreze, ainda que você não tenha dons e talentos, como muitos pensam que você deveria ter, mas Deus te ama igualmente como todos que estão nesse recinto, nessa noite. Mefibosete, irmão. Aí vem o último, que foi o primeiro que eu li, que é Sansão. Sansão, jovem promissor. Meninão, bombado, peito de pomba, barriga trincada, bíceps,
Negócio fenomenal. Meninão da hora. Meninão galã, namorador e tal. Pensa no menino. E tinha promessa de Deus. Nazireu, a gente começa a falar nessas linguagens, mas fica assustado, né? Não se preocupa não, daqui a pouco você vai entender as coisas. Aí o menino, irmão, foi separado desde o ventre, o anjo que anuncia. Poucos foram, na Bíblia, que tiveram esse viés espiritual de revelação, né? Esse naipe, que ele surge assim, já no mundo, por uma profecia, inclusive trazida de um anjo. Negócio fenomenal, irmão. Que eu me lembro aqui, foi João Batista, Jesus, o outro, não sei se teve outro, pelo menos os três aí, né? Quer dizer, Jesus é fora da curva, não compara mais. Eu digo da situação, né? E aí, o Sansão, então, ele recebe, não que ele não era nem gerado ainda, mas a sua mãe recebe uma profecia e nasce esse menino, Nazireu, consagrado, escolhido por Deus, dentre toda a nação, escolheu esse rapaz. Esse rapaz, ele manifestou, ele desfrutou, ele foi um canal de Deus, o maior no Antigo Testamento, da mais poderosa manifestação visível, aparente, do Espírito Santo sobre a vida de um ser humano no Antigo Testamento. Sansão. Era um negócio fenomenal. O Espírito vinha sobre a vida dele e fazia coisas extraordinárias. E o menino não foi entendendo. O menino foi desprezando, talvez, brincando com o pecado, não levando a sério as coisas de Deus, não achando que ia acontecer com ele o pior. Não teve a maturidade, desprezou algumas coisas e foi brincando, até que vocês sabem a história, ele acaba nos últimos dias da sua vida em um local onde todos os inimigos de Deus, ou todos os seus inimigos também, estavam se alegrando pela desgraça dele, pela miséria dele, cego. Imagine, irmão, um rapaz com promessa de Deus, vocação de Deus, cheio do Espírito Santo, um futuro pela frente, e agora acaba cego, zombado pelos outros. Mas eu acho interessante isso aqui. Porque ele tinha nascido com um propósito de Deus, para vencer. Ainda que tudo se mostrou o contrário. Mas Sansão faz uma oração sincera diante de Deus. Sincera. A mesma oração que se você fizer aqui, Deus vai reverter todo o quadro adverso da tua vida. Pode mudar toda a história da tua vida. Pode virar aqui uma página esquecida e começar hoje um novo ponto de história sobre a tua vida. É essa oração sincera que eu quero propor para você daqui a pouco. Esse quebrantar diante de Deus. E aí Sansão faz assim, fala assim: Senhor, só mais essa vez, Senhor. Me dá força, unção do teu Espírito, para que eu envergonhe esses homens que estão blasfemando de ti. A Bíblia diz que Sansão, ele recebe novamente a graça e a unção do Espírito Santo sobre a sua vida. Onde ele chama o rapaz e diz assim: me coloca nas pilastras do templo aqui. E ele pegou em uma e pegou em outra pilastra. E o Espírito Santo encheu de novo, irmão, daquela alegria na presença de Deus. E ele não foi um suicida, ele foi um mártir. Morreu, ainda que interrompeu a sua vida precocemente, mas morreu com a promessa de Deus e com a presença de Deus. E com a graça de Deus na sua vida. Então, ele nasceu para vencer. Como todos que estão aqui nasceram para vencer. Eu não sei a sua história, eu não conheço a tua vida, a tua família, nem os processos que você passou, mas meu Deus, o meu Senhor, que também me resgatou do pecado e do fruto de uma família disfuncional, vindo do Nordeste, de um pai alcoólatra, de uma mãe que não era promíscua, mas tentava como uma mulher samaritana muitos relacionamentos e nunca deu certo. Minha mãezinha querida, mulher de Deus, serva de Deus, que foi resgatada por Deus. Que criou três filhos, com uma dificuldade enorme também. Um filho que era eu único, duas irmãs eu tenho. Mas um filho que se enveredou pelos caminhos errados, nas drogas, da criminalidade. Mas foi resgatado por Deus. Há 20 anos, um menino curado do câncer. Eu hoje não tenho alta, irmão. E nem estou preocupado em ter. Um menino que, quando minha mãe orava, e todo mundo dizia, até meus amigos diziam assim, isso aqui não vai dar em nada, não presta para nada. E Jesus pensando assim, não, é isso aí que eu faço. Eu pego esses daí, que são a escória da sociedade, o lixo da humanidade, e transformo num pai de família, num mensageiro da minha palavra. Deus tem essas coisas para fazer sobre os teus filhos, sobre a tua família e sobre a tua história. Você não nasceu para acabar desse jeito, não. Deus pode reverter aqui, como eu disse, toda a diversidade, mudar o quadro clínico adverso daquele que você está orando, aquele que está passando dificuldade. Deus, nesta noite, nos trouxe aqui para falar conosco bem de perto, irmão. E eu quero orar com vocês, acreditando que Deus fará grandes coisas nessa noite,
dentro de nós e através da nossa vida, para desembocar isso lá na nossa família, lá onde a gente trabalha, lá onde a gente mora, lá onde a gente estuda. Vocês acreditam nisso, irmãos? Bora orar, Jesus? Vamos lá aproveitar o momento? Vamos orar a Deus? Você pode se pôr de pé? Eu acho que é a última vez agora, né, pastor? Vamos se pôr, que coisa boa. Não tem sedentarismo aqui não, irmão. Deixa pra lá a academia. Não, deixa não. Tem um servo de Deus aí que vai ser aluno e ele é professor de musculação. Eu não posso tirar os clientes dele assim, não. Mas você pode, assim, fechar os olhos comigo, por gentileza? Pode? Por favor, irmão. Nascemos para vencer. Se preocupa, não. É um processo de Deus na tua vida. Isso faz parte do que Deus fará na tua vida. Do que Deus projetará em você. É necessário que você passe essas coisas. Deus precisa burilar o teu caráter. Deus precisa mudar a tua vida. Deus precisa firmar em você um caráter de uma pessoa que sabe que é sofrimento. Deus tem coisas grandes para colocar na tua vida. E para que você não se perca nesse processo, Deus está trabalhando em tua vida nesta noite. Você não entende o que está acontecendo, nem precisa entender. Mas essa noite diga: Senhor, me ajuda, me sustenta, me dá fé, porque ainda não compreendo, mas eu creio no Senhor que me chamou. Feche seus olhos, por favor. Vamos orar a Deus. Eu quero chamar à frente aquelas pessoas que estão desanimadas, desacreditadas, desesperançadas, com tanta diversidade, dificuldade, frustrada consigo mesmo, inclusive pensando: Senhor, se fosse outra ocasião, eu acreditaria que o Senhor poderia fazer uma obra na minha vida, mas depois de tudo que aconteceu, dos processos, já não sou quem eu era. Não tem problema, amados. Nós todos estamos aquém da vontade de Deus. Eu não sou, todos nós aqui não somos aqueles que Deus queria que nós fôssemos. Mas só que também hoje, eu ainda não sou o que Deus me fará ser. Mas eu dou graças a Deus que eu também hoje sou, ou não sou aquele que eu era. O que eu quero dizer é que eu fui resgatado daquela condição miserável. É que hoje eu ainda não estou como Deus quer. Mas Deus me projetará para que eu seja aquilo que Ele projetou para que eu fosse. Porque a esperança não será frustrada. Os planos de Deus não serão interrompidos pela minha vida, pela minha limitação, pela minha fraqueza, pela minha pouca força. Porque é o Espírito do Senhor que fará tudo isso acontecer. Ele é o autor e o consumador dessas coisas. É Ele que desemboca o processo na nossa vida. Vem aqui na frente se você quer ser renovado por Deus. Se você quer de novo ser inflamado pelo Espírito Santo e ser levado às nações, e ser levado a ganhar almas, a pregar a palavra, a missão de Deus na tua vida não findou. Para um grande pecado, há um grande perdão nessa noite. Para um grande pecador, há um grande salvador nessa noite. Para um grande fraco, há um grande forte nessa noite. Para um ser limitado como eu, você é um Deus ilimitado e poderoso, que pode fazer aquilo que Ele disse que ia fazer, porque Ele não depende de mim, de você. Ele é suficiente e Ele fará aquilo que Ele lhe prometeu, porque Ele não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. Venha na frente, porque o Espírito quer te renovar. Dá o mesmo entusiasmo, a mesma alegria, a mesma fé, a mesma esperança. Deus vai te erguer pela mão. Tenha certeza, todos os dons que você enterrou, o Espírito nesta noite é poderoso para levantar tudo isso e te usar, não como te usava antes, mas uma porção muito maior, muito mais intensa. Deus não esquece chamado, vocação de ninguém, irmãos. Deus nos trouxe aqui para um renovo, um entusiasmo. Você pensou que Deus te esqueceu? Só porque tantas coisas na tua vida estão paradas, Deus não te esqueceu. Disse: filho, eu não te esqueço. Você está gravado na palma da minha mão direita. Deus conhece a tua história, conhece as tuas lágrimas. Deus sabe do teu pensamento, do teu coração, do teu sofrimento, do quarto escuro e solitário. Ele está lá todos os momentos, nunca te deixou, nunca te desamparou. E Deus te trouxe aqui para falar: filho, continua com aquilo que disse no princípio. Farei, porque eu sou Deus, e sou Deus da tua vida, e te honrarei para mostrar que o meu nome será glorificado, não pelas tuas capacidades e fidelidade, mas pelo muito amor e teu caráter, que não pode revogar a minha própria palavra. Louvado seja o nome do Senhor. Deus quer renovar vidas aqui nessa noite, irmãos. Deus quer renovar vidas nessa noite. Eu quero convidar também você que está afastado, você que ainda não aceitou Cristo. Deus tem uma história de vitória na tua vida, de alegria, apesar das dificuldades, mas Deus vai estar contigo em todos os momentos. Vem aqui na frente. Você que quer aceitar Cristo, sabe que a vida não é isso que você está vivendo. Tem uma proposta maior, uma proposta de alegria, que é o Evangelho.
mensagem que traz. Você que está afastado dos caminhos do Senhor, vem aqui na frente. Nós queremos orar para que o Espírito te renove, te dê com a alegria da salvação. Vamos orar a Deus, igreja. Vamos orar a Deus, amados. Vamos orar a Deus. Estenda suas mãos para cá, faça intercessão. Aproveite que o Espírito do Senhor fará uma grande obra. Você que não vem à frente, mas sabe da condição de muito amigo teu, que está numa condição que foi exposta aqui, intercedendo por ele. Ore por ele, pela tua família, pelo teu esposo, pelos teus filhos. Tudo está desfavorável. O teu filho se enveredou pelo caminho das drogas, mas Deus tem uma história nova para a vida dele. Acredite, Deus é poderoso. Como me resgatou há 20 anos atrás, um menino desenganado pela medicina, pela sociedade, pelos próprios amigos, e me fez um mensageiro do evangelho, um pai de família, me deu o privilégio de ter filho, constituir uma família e desejar o céu. O que eu desejo é Deus, é o céu. Eu não me importo com os diplomas que Deus me deu. Eu não me importo com títulos eclesiásticos. Não tenho desprezo por isso. Mas isso não é a finalidade da minha vida. Eu amo Jesus. Eu amo Deus. É isso que Deus faz com o pecador miserável. Deus fala com teu filho, teu esposo. Não desanime, não pare. Ore, interceda. Pai bendito. Oh, meu Deus. Quantos filhos, quantas filhas do Senhor aqui. Nessa noite, assim, de joelho diante de ti, Senhor. Não são de homens. Eles acreditam na palavra que foi aqui, Senhor, compartilhada nessa noite. Por isso eu te peço, Deus de misericórdia. Deus que tantas vezes me ergueu nessa caminhada. Deus que tantas vezes me renovou no momento de tristeza. Deus, Pai do nosso Senhor Jesus Cristo, que me alcançou, Senhor, no esgotamento existencial que eu me encontrava com 21 anos de idade. Oh, Deus, alcança os irmãos, as irmãs, as pessoas aqui, que alcançam o Espírito Santo, mas não seja algo que acabe aqui no mundo, mas que na segunda-feira mergulhe na terça, na quarta, na quinta, na sexta, no sábado, no domingo próximo e pro resto da sua vida. Um avivamento que não finda quando acaba o culto, mas um avivamento perene. O Senhor é poderoso nesta noite para ressuscitar ministérios. Oh, Deus, restaura aqui os teus filhos. Oh, Deus, aproveita o momento. Pessoas afligidas por enfermidades. Senhor, nessa noite cura as enfermidades, Jesus. Oh, meu Deus, quantas pessoas aqui, Senhor, pensaram consigo: o Senhor não me batiza com o teu Espírito Santo. Eu acho que eu sou inferior. Ah, meu Deus. Derrama o teu amor sobre o coração deles. Mostra o quanto o Senhor os ama. Oh, Deus, e se for o momento, os batiza também com o teu Espírito Santo. Os reveste com a tua graça. Opera nesta noite para o louvor do teu nome. Ó, Espírito Santo, eu quero entregar este momento nas tuas mãos. A tua igreja. Opera, Espírito de Deus. Deus que faz nos é viver, está passando por aqui, está passando por aqui. O Deus que faz o sucumbir, silencia o medo, silencia. Deus é sobrenatural. Se eu creio em ti, se eu creio em ti, Deus é sobrenatural. Deus do impossível bem. Transformar meu coração, o Deus que a morte já venceu, viva está dentro de mim, viva está dentro de mim. Se eu creio em ti, se eu creio em ti, Deus do céu. Natural.
minha fé em ti. O Deus do sobrenatural, se eu creio em ti, Senhor, se eu creio em ti, se eu creio em ti, Deus do sobrenatural, se eu creio em ti, se eu creio em ti, se eu creio em ti, Deus do sobrenatural. Louvado seja o nome de Jesus, graças a Deus. Obrigado, Pai. Obrigado, Jesus. Amados, podem voltar para os seus lugares abençoados, sabendo que Deus, Ele é poderoso para fazer abundantemente muito mais daquilo que você pensa. Pode voltar para sua casa, para sua família, para o seu convívio diário, sabendo que as coisas vão mudar, talvez não externamente, mas internamente a partir de hoje. E o resto é só uma consequência. Deus abençoe a todos. Voltem na paz do Senhor Jesus. Voltem com a paz de Cristo no coração de vocês. A paz que excede todo entendimento. Voltem para a família de vocês, sabendo que Deus, Ele vai usar vocês para resgatar os seus. Deus não quer escolher outros. São vocês mesmos, os canais de Deus, para influenciar a família, o bairro. Vai ser o canal de Deus nessa igreja. Deus possa abençoar todos em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Graças a Deus. Abençoe. Amados, permaneça assim, que eu já vou entregar o microfone para o pastor Moisés. Só quero fazer o convite, quem estiver interessado em curso de teologia no Índio Avançado, os pastores, os obreiros, os líderes e aqueles que desejam crescer no conhecimento de Deus através do estudo sistemático, organizado da palavra de Deus, vá no balcão de informação, nós vamos fazer um pré-cadastro, tá bom? Não só deixe o seu contato, lá tem uma fichinha que você preenche em meio minuto, só para a gente entrar em contato com vocês e a gente vai passar para vocês todos os detalhes que agora não dá, porque eu extrapolei o horário. Mas quem tiver interessado, amado, eu espero que pelo menos todos que estão aqui nessa noite se interessem por isso. Vá lá no balcão de informação, tá bom? Dê lá o seu contato do WhatsApp ou e-mail, o que é que seja, e a gente vai entrar em contato para explicar os detalhes. Mas é um estudo bíblico. O pastor Moisés, com certeza, depois vai estar explicando para vocês aí que eu extrapolei o horário, eu não quero passar aqui não, senão eu perco o crédito, né, pastor? Obrigado, meu amado. Deus te abençoe. Glória a Deus. Dia 1º de dezembro, na sexta-feira, nós teremos uma aula, né, pra gente. Vai ser uma aula só para entender o que vai acontecer. Ela é gratuita. Então vai ser uma sexta-feira para a gente entender como que será esse curso de teologia. Amém, queridos? Que palavra poderosa, amém? Como Deus falou nessa noite, como Deus falou nesse dia. Como Ele é poderoso. E Ele fará infinitamente mais essa palavra, além de tudo aquilo que pedimos ou pensamos, segundo o Seu poder que em nós opera. Tenho certeza que nós estamos saindo daqui
hoje cheios de fé para viver um novo tempo para a glória de Deus. Amém? Que o grande amor de Deus, a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, junto com a comunhão e as consolações do amigo Espírito Santo, esteja com essa igreja, agora e sempre. Que essa igreja diga amém. Que essa igreja diga amém. Que essa igreja diga amém. Que o Senhor abençoe tua semana, em nome de Jesus. Jesus.